Olhem para esta cantola, oh! Vamos lá, bebê! Dá-lhe, pessoal, 2000 TDI CR 150 cavalos, zero fumo, CR7 das centralinas, habemos papa, amore! Dá-lhe! Pois é, dá-lhe som, Zé, vamos bailar! Dá-lhe som que vamos bailar, amor! Come, come! Vamos lá, vamos papo, amor! É pessoal, partilhar, já sabem, Instagram, Facebook, YouTube, tudo e mais alguma coisa, vá pessoal! Vamos papo!